Pessoal, tô aqui com o Renault Fluence 2013, mas essa dica vai dar para todos os Fluence, creio eu, todos os anos. E tá aqui, tensor, correia. E o que foi que aconteceu? Barulho gigantesco aqui desse lado, principalmente quando ligava o ar-condicionado. O barulho aumentava. Resumindo, fui na oficina, mandei trocar a correia. Passou 3 dias ok, mas com 3 dias depois começou o barulho. Eu digo, então vai ser o tensor. Então eu peguei e troquei o tensor. Só passou um dia, o barulho voltou. Eu comecei a perceber que essa seta daqui não estava batendo com esse quadradinho aqui, que tem que ficar mais ou menos igual. Já ficava no final, quando o carro vibrava, que ligava o ar, que a vibração era maior, ficava batendo aqui essa parede com essa outra de cima e ficava o barulho. Então eu digo, não, então se já está praticamente no final aqui, então a correia está grande, botaram a correia errada. Quando eu tirei, a correia estava certa. E eu já tinha até comprado outra, a 6PK 1220. Eu fui na loja, comprei outra menor. Resumindo, ficou top de linha. Antes de você trocar qualquer outra coisa, qualquer outro item que os mecânicos disseram, não, já que botou isso tudo, vai ser corrida alternador, ou vai ser rolamento alternador, ou vai ser o rolamento, alguma coisa referente ao compressor de ar. Mas eu sou teimoso, eu fui e comprei uma correia menor. E foi o que resolveu o problema, ou seja, a minha peça não estava ruim, a correia não estava ruim, é porque ela estava maior, né? Então eu coloquei a dica aí. Antes de você trocar qualquer outra coisa, apareceu um barulho aqui, quando ligo aumenta, troque a correia e coloque a 6PK 1215. Seu carro vai ficar top de linha, seu problema vai acabar.